the reason why I feel so lonely. Even though you hold me in your arms, wanna put me in a box of glitter, but I'm just trying to get right out. And now you're feeling so, so bitter, because I've let you down. And the storm is rising inside of me. Don't you feel that our worlds collide? It's getting harder to breathe. It hurts deep inside. Just let me be who I am. It's what you really need. Galera, aqui que fala de novo, esse dia eu tô aqui pra fazer mais vídeos. Sim, eu tô aqui pra participar de um concurso, do concurso de Ana Lu Animais, né? Pela água mais bonita, né? Então tá aqui, ela, vou participar com ela. Sim, minha gente, eu troquei o nome dela, botei outro. Vocês vão ver quando eu falo aqui. Agora vamos para as perguntas do concurso. Bom, o nome, bom, eu mudei porque muita gente não acerta Lugia. É, todo mundo troca o G pelo J. Então, por quê? Então, eu mudei para um nome mais fácil. Deixa eu ver qual é. Eclipse. Outro nome dela de Eclipse, porque deu vontade. É que eu procurei no Google os nomes, aí vem até o 19. Para fêmea não tem, não. Mas aqui eu vou procurar os nomes e no Google. E botei o nome da de Eclipse. E eu tô usando um flash 3 horas da tarde, porque ela vai iluminar. Ela se chama Eclipse. Deixa eu ver. Idade. A idade dela, eu infelizmente perdi o caderno. Veja, deixa eu lembrar aqui. A idade dela, deixa eu ver. Que eu joguei o caderno fora, aí eu esqueci que tinha os negócios. A idade dela vai ficar por enquanto. É que eu não sei tanta idade assim de cavalo. Então vamos botar 4 aninhos mesmo. Ela tem 4 anos. Ela tem sim, pai. Obviamente que ela tem, né? Que é. Esse daqui. Nossa, ele tá vibrando aqui no meu celular. A cor dele. Deixa eu botar aqui o barulho. Aqui. Esse aqui é o senpai dela. Ô, né? Vermelho. Eu troquei também o nome dele. O nome dele tá de Tormenta. É Tormento. Essa aí. É Tormento. Botei pro botar mesmo. Porque, ó a cor dele. Já é vermelho com preto e branco. Cara, você pode ser Tormento mesmo. Deixa eu ver quem mais. Melhor amiga, sim, ela tem, que é, obviamente, a irmã do crush dela, né? A irmã do senpai dela. Oh, irmã do senpai, isso aí, a irmã do senpai é a melhor amiga dela. Né? E também ela foi minha segunda, essa aqui foi minha primeira égua. E essa foi minha segunda égua. Então eu tive que botar, né? Porque são melhores amigas, né? Deixa eu ver, tem potro, potra? Ela não tem potros, infelizmente ela não tem, porque eu não sou tanto. Tem um pet, eu pulei aqui uma pergunta, se ela tem um pet preferido. Qual é o pet preferido? O preferido dela é esse daqui, ó. Aqui. Esse coelhinho aqui, eu achei a câmera, é um coelhinho da Polly. É, eu só tenho um. Antigamente eu tinha uma coleção enorme de bichinhos da Polly, mas infelizmente eu perdi na mudança. É, nas mudanças que eu tive que fazer, né? De casa. E é isso. Interior, visito algumas parentes. Aí eu perdi metade dos meus bichinhos. E também eu doei algumas partes, né? Porque eu tinha tanto brinquedo, meu Deus do céu. Vocês têm noção, eu nem dormi na minha cama de tanto brinquedo que tinha. Então eu tive que doar. Aí sim eu percebi, eu doei meus vestidos da Polly pra miniatura. E minha mãe não queria mais miniatura, porque eu deixava a miniatura largada no chão, mas fazer o quê? Bom, esse aqui é o coelhinho da Polly. Ele é o número. Eu não sei mais. Deixa eu ver aqui no flash. Deixa eu ver. Foca aqui na pata. Deixa eu ver. Eu não sei qual é o número. Eu acho que é 19. Só pode ser 19. Aqui deixa eu raspar aqui, né? Deixa eu ver aqui, gente.
É pra ver, né? Mas provavelmente não vai estar aqui. Ah, né? Número 14 aqui, ó. Na verdade, não. É número 145. Essa aqui é uma coelhinha. Ela veio com uma coruja, que infelizmente eu perdi. Mas fazer o quê? Eu só tenho esse coelhinho e um pinguinzinho da Polly, que é aquele azulzinho. Eu botei esse daqui porque, tipo assim, a gente, eu e minha coelha tava fazendo uma historinha. Aí, então, tinha isso. Então, eu customizei esse coelho. Botei esse patinho de preto. Reforcei as orelhas, o nariz. E botei esse lacinho aqui preto, que parece mais uma coleira. Ele é uma coleira. E essa aqui é o coelhinho da Polly, né? É a de... não sei o que ano é. Mas eu conheci da Polly que eu tenho. É 145, sim, o número. E tá aqui. É. Esse daqui é... Essa aqui é a que vai participar do concurso de Ana Lu Animais. Essas são as perguntas. Vou falar um pouquinho sobre ela. Pera. Deixa eu passar a coelhinha pra ela. Bom, gente, qual a customização? Eu botei um rabo nela. Não sei se eu mostrei. Provavelmente eu já mostrei. Só que eu tô esquecida. O rabo dela eu botei aqui, né? Tá lindo. Demora pra grudar o rabo, né? Porque eu usei, eu acho que foi cola de isopor, não. Foi, eu acho que foi cola branca. Eu não é muito bem. E desculpe, porque eu tô assistindo televisão, McDonald's. E aí essa é a zoada dos meus vizinhos conversando. Aqui, deixa eu ver. Os olhos dela, eu acho que eu vou repintar aqui, é roxo. Agora dá pra mim melhor. Esse aqui é roxo. E esse daqui é vermelho. Porque eu não sei. E aqui parece que ela tá chorando. Maravilha, gente. É, parece muito. Sabe por que eu fiz isso, né? Mas tudo bem. Botei um assim e outro assim. É, fazer o quê? Eu tô muito beijando. E aí, como vocês dá pra perceber, ela tem relevo. Quase a tinta que eu usei. A tinta tava quebrada. Tava muito dura. Aí, então, eu fiz uma misturinha. Foi com... Esqueci o nome. Mas foi com tinta. Não, foi tinta acrílica e. Ah, eu esqueci o nome, velho. Era. Eu não sei, eu esqueci. Era. Eu não sei. Mas esqueci. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Aqui é a Lu. E a única coisa que eu deixei de original dela foi aqui embaixo das patas, pra lembrar como é que ela era. E aqui nas orelhas. Nas orelhas por dentro. Ela ficou linda assim. E essa aqui é a Luia, não, eu tô esquecendo. Essa é a Eclipse. Isso aí, Eclipse. Nossa, eu tô virando muita câmera pra baixo. Provavelmente eu vou editar isso. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa os comentários aí, compartilhe, deixa o like, obviamente. Vocês estão indo e não dão like. Aí vocês não vão receber as notificações do canal por causa do YouTube. E o YouTube tá bugado. Né? Porque assim, se você não marca gostei no vídeo, no vídeo que você assistiu do canal, o YouTube vai pensar automaticamente que você não gosta daquele canal, só assistiu com assistir. Então marque like pra você ver que você gostou e receber mais notificações do canal. Vou lançar vídeo. E essa aqui é minha caneta. É dos mini. Não vai focar. Agora focou. É do Minions. Fazer o quê? É azulzinho. Só que era de um lápis. Só que eu tirei e botei na caneta pra ficar bonitinho. E a minha chinela. Tira meu pé aqui. Minha chinelinha de cavalo marinho. Não tinha de cavalo. Comprei o cavalo marinho porque é cavalo marinho. Então tá, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like que eu tô repetindo isso porque eu gosto de repetir mesmo. E é isso, e eu tô assistindo Sem Florestas com a nova TVzinha. É, agora temos TV. Oi, nova TV não, em 5G analógico, com muito fera. Tô fazendo propaganda do governo, se o governo quiser me patrocinar, 100 mil reais pro cachê. Desculpa. Mas é isso, gente. É, tchau. Provavelmente vou deixar algumas imagens, provavelmente. Se quiser, talvez. Talvez eu deixe algumas imagens. É, eu vou deixar com as imagens. Falou e fui. Tchau!